Mano, sejam bem-vindos a mais um treino de grau, tá ligado? Vou treinar aqui um pouquinho, beleza? É, eu troquei a relação da moto, rapaziada, eu tava uma bosta. Ai, de cá, tô moscando. Troquei a relação, ó, tá novinha e, mano, partiu, meter marcha, galera, meter grau aqui nessa porra. Mano, vai ser bem rápido esse vídeo, no máximo 7 minutos já editado, tá ligado? Passar um carro bem na hora, ó. Por aqui um pouquinho, ó. E aí, João Neto? Chama, filho, chama, filho. Você é louco, pai. Vou aprender essa porra, mano. Chama, galera. Mano, a moto tá subindo pra caralho. Eu que não tô tendo muito toque ainda, hein? Vocês viram, rapaziada? A relação tava ruim, rapaziada. Você é louco, pai. Ó o buraco. Viu, né, mano? Que eu já peguei o toque do freio. Já peguei o toque do freio. Deixa eu ver se tá gravando aqui, que às vezes eu tô conversando sozinho, tô... Aí, ó, se eu tivesse deixado e freado um pouco, a moto tinha ido longeão, hein? Vou tentar fazer isso agora. Lembrando, hein, rapaziada, aviso aí pra vocês, isso aqui não é recomendado não, hein? Eu não recomendo vocês fazerem. Eu faço o que eu quero, porque eu gosto. Sei que é perigoso, é... Mas é isso, rapaziada. Chama, João Neto, chama, João Neto. Tô ficando melhor, viado. Ó, pegar mais velocidade.
trazer, hein, rapaziada, ó. Vou puxar mais um pouco. Pra quem tá iniciando, rapaziada, não tá treinando todo dia e tal, mano, é que eu tô bom, viado, você é louco. Se eu morasse na cidade, eu treinava todo dia, mano. Agora na roça, às vezes, não tem... Rapaziada, vou tomar só mais um minutinho de vídeo aqui pra vocês. O modelo aqui, ó. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are na calma, tranquilidade, usando freio por enquanto, não precisa tanta evolução assim de uma hora para outra. Então, rapaziada, vou deixando esse vídeo por aí. Se você gostou, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, você que não é inscrito ainda. Deixa o like, tamo junto, valeu, até o próximo vídeo. Fui!